soltou a bomba e fez 1 a 0. No toque de bola, o Real Madrid envolveu o City e Benzema desperdiçou uma boa oportunidade para aumentar. Na primavera, era um ano que não é aquele. Não, né? Que morreu, não. É, não, que morreu, não. Tá, Mandar um alô para Marluce, que também está assistindo a gente no programa. Let's get down.